semana passada eles estiveram de folga, por isso esta noite estão de baterias carregadas. É o nosso elenco residente, César Mourão! Obrigado, Malta. Espera aí, parece mesmo assim. Eu vou fazer um programa de mim para mim. Não, não faço. Isto é assustador. Aí eu vou ter que durar centenas de manzadas. Andaram a distribuir máscaras numa escola em Lisboa. O resultado foi a loucura.